Fala pessoal, sexta etapa aqui no NASCAR. Vamos lá. Pô, não treinei porcaria nenhuma, largando em 11º. Ah não, acho que 11º. Em Homestead, Miami. São 134 voltas. Faltam 2 minutos. Tá tendo um briefingzinho aqui, né? Acabando o briefing, já vamos começar. Falta 1 minuto e 15. Deixa eu ver, tá. Trinta segundos, vamos lá. Tá aí o carrinho. Vamos lá para começar, turma. Vamos ver até onde que vai esse troço aqui. É, vou largar em 11º. Double check your car setup. Ó, noitinha. Vamos lá, galera. Vamos mudar a câmera aqui. Aqui estamos. Ah, tô aqui. Ô João, passa o número da conta aí, passa o número da conta e tira o Henrique da corrida. Não dá mole, hein? É. E ó, ele falou que você é viado, eu não quero fazer intriga, tá? Vamos lá, boa sorte, turma. Ui, ai, ai. Vamos lá, galera. Ó, entardecer aqui, ó. Vamos lá então. Ô Henrique, escrever no meu chat, na minha live, é desaforo, hein, cara. Porra, agora não. Não me dê volta, velho, tá avisado. Vamos lá, galera.
duas voltas. O cara tem outros inscritos já, velho. Porra. Porra. Vamos lá então, galera. Vamos lá, vamos ver o que vai dar. Vou aumentar um pouquinho meu som aqui. O chat sumiu.
Escofio passa? Ah. Vamos arriscar aqui. Thank you.
Venha, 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 tenta. Paulo por fora, Paulo. Paulo por fora.
We are running out of fuel. Go. Thank you.
acabando com os pneus aqui. Não troque.
Go. Thank you.
Bitch.
Go. Tudo uma merda aqui, cara. Deu erro em tudo aqui, tá louco. Eu fiquei 68. Estão mandando o João passar por mim? Sei lá o que eu faço.
We are running out of fuel. Go. Henrique em terceiro. Puta que pariu. Ele conectou o cabo de volta. Ele conectou o cabo de volta.
sexto. É pra ir atrás do Dala. Vai, Dala, vai, Dala. Ele mano. Mandou ir atrás do Dala. Carro quebrado.
Sétimo. Ah, bom. Mas é tanta coisa errada. Sim, meu carro. Então tá aí, galera. Opa. Valeu que assistiu, mostrar até a próxima aí. Falou.